Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem, que por aqui tá tudo ótimo. Começando mais um vlog aqui pra vocês, espero que vocês gostem, né? E no vídeo de hoje vai ser o primeiro dia de aula do Christian. Na verdade, não é o primeiro dia de aula, né? Primeiro dia na escolinha de 2020. Então, já acordamos cedo hoje, acordamos bem cedinho. Agora eu vou fazer uma mamazinha pro Christian às 9 horas, porque eu já tô fazendo os cálculos, né? Ele vai começar às 2 horas lá. Então, eu dou agora mamar pra ele, aí depois eu dou a 1 hora e aí ele vai ficar com a barriguinha cheia. E teve uma pessoa que me perguntou, mas acabou que sumiu o comentário dela, não sei se ela apagou ou enfim. Mas eu consegui ler, que era referente a como que vai ser, já que ele usa a gastrostomia na creche, né? O horário que a gente fez, ele não vai ter que se alimentar lá na creche, né? Então, ele vai se alimentar em casa comigo e na creche ele não vai se alimentar. Eles só vão ficar com ele lá fazendo atividades, então ele só vai no período que ele vai ter que fazer as atividades. Porque ele vai somente porque ele precisa de se adaptar com as outras crianças, se adaptar com outras crianças, né? Então, ele, como eu não trabalho, ele não precisa estar um período integral lá na creche, né? Só um período de adaptação mesmo. Então, meninas, voltei aqui para dar um parecer para vocês e já colocamos a internet, tá tudo ok, tudo instaladinho, tudo certinho, ó. Já dobrei todas as roupas ali. E lá já tá aqui a bolsinha dele, ó. Já deixei tudo separadinho, a bolsinha dele, tudo arrumadinho, ó. Eu já mostro aqui pra vocês. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que que eu separei na bolsinha dele, ó. Da creche. Ainda tá tudo organizadinho, a agendinha dele, as fraldinhas. É, uma muda de roupa de manga comprida e uma calça. Uma meia, dois paninhos de boca tá aqui. E aqui tem mais um shortzinho e uma camisetinha de manga curta. Aí eu vou passar protetor, porque eu vou descer o morro com ele de cadeira. A fita para colocar na gastro. E aqui a roupinha que eu separei para colocar nele na hora de ir. E a TV já tá ali, ó, conectada com o Baby Shark, porque agora a gente tem internet, desculpa. Agora a gente tem internet, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês a internet da Oi, tá? A gente colocou, ó, tá aqui, a gente colocou no quarto do meio, no quarto do Christian, porque a outra que a gente tinha não funcionava direito lá no nosso quarto, quando ela ficava lá na cozinha. Então, agora a gente colocou aqui no quarto do Christian. Daí a gente ainda vai arrumar, né? Eu coloquei em cima da cadeira por enquanto, mas a gente vai colocar um balcãozinho bem certinho, já tudo bem arrumadinho. E da internet da Oi, fibra ótica. E é muito boa, tipo assim, pelo menos por enquanto tá super. Ok, super bem aprovada, né? E agora eu vou fazer um almoço bem rapidinho pra gente, que daqui a pouco a gente tem que descer o morro, né, Christian? E é isso, então, né? Ele já tá ali, ó, brincandinho. Aqui ele tá fraldo que eu preciso trocar ele, mas ele tá ali, ó, no cantinho, escutando o Baby Shark. E eu vou lá fazer um almocinho bem rápido, bem básico mesmo, né? Mas então é isso. Depois vocês vão descer o morro comigo, vão ver se vai ser a primeira vez, tá, pessoal? A primeira vez que eu vou descer o morro de cadeira, Tô com medo, confesso pra vocês que eu tô morrendo de medo, mas eu acho que vai dar certo, vamos ver, né? Vocês vão acompanhar tudo aí, né? Se eu conseguir gravar, né? Porque vocês vão ver que o morro é extremamente forte e eu tô com muito medo, vou colocar o protetor, já vou pegar o protetor de sol pra colocar em cima da cadeira dele, né? Mas então é isso, bora lá comigo, né? Pessoal, a gente voltou aqui pra conversar com o pessoal. Porque olha só quem já tá fazendo denguinho. Olha quem já tá fazendo um denguinho. Que a mamãe tá falando pra ele que ele vai lá, vai brincar com os amiguinhos dele. Né? Você vai obedecer a tua professora? Vai ser bem querido, né? Conta pro pessoal que vai ser muito legal, que você vai se divertir um monte, né? Que você vai brincar. Você vai ir no parquinho, né? Com as crianças, vai fazer atividade com as crianças. Aí depois a mamãe vai lá buscar ele, né? Deve ser muito legal, né? Não vai ser verdade? Conta pra mim se tu vai gostar muito. Conta pro pessoal que vai ser muito legal, né? Daí tu vai lá, vai brincar, vai conversar, vai brincar com as crianças, vai tirar uma sonequinha. Será que vai tirar uma sonequinha também? Hã? Será que a professora vai colocar você para tirar uma sonequinha? Vai tirar uma sonequinha
chão. Ah! E a roupinha? Tu gostou da roupinha que a mamãe separou pra você? A tua mochilinha? Hum? Ai, faz denguinho. Faz... Saudade. Eu acho que tem alguém que já tá sentindo a minha saudade. Dá tchau pra mãe, então. Um abraço bem apertadinho na mãe. Vem. Um abraço assim, bem apertadinho na mamãe, assim. Ai, bem apertadinho, que depois a gente vai se ver. Bem apertadinho. Depois a gente vai se ver. Ai, denguinho, denguinho. Quem vai pra escolinha, levanta a mão. Eu. Então, pessoal, o Crisinho já tá pronto pra ir pra escolinha. Tá segurando a mochilinha dele, ó. De boneca. Eles vão descer de cadeira sozinho, né, Cristian? Será que nós vamos conseguir, amor? Então, bora lá pro primeiro dia de aula de 2020 do Crisinho. Crisinho, e esse teu boné aí que tá todo descondonçado, hã? Vamos arrumar? Isso assim. A gente colocou o protetorzinho no Christian, né? E agora a gente tá indo, ué. Tão indo. É, de cadeira, agora eu vou parar de gravar, né, bebê? Que a gente vai começar a descer o morro agora. Ai, meu Deus, tomara que deu tudo certo, né, Christian? Cadê? Esse boné aqui tá na tua cara. Deixei ele lá, pessoal. Tô aqui, ó. Olha o morrão que eu tô subindo. E eu desci esse morro aqui com ele. Foi bem difícil, vou confessar pra vocês. Fiquei com muito medo. Na verdade, a minha perna, sabe? A perna aqui começou a tremer. Mas eu gravei, tô gravando aqui pra vocês. Tô cansada aqui ainda. Tenho um pedação lá pra subir, ó. Uma ladeira enorme ainda. Mas é que pra mostrar pra vocês que a creche é muito perto de casa. Tipo, quando eu descia com ele a pé, eu descia por aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, eu descia esse morro aqui, ó. Tá vendo? Esse morrão aqui. Ó, ali é o morro de casa. Aí eu só descia reto, ó. Lá no final. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. Eu vou aproximar pra vocês verem onde é a creche, ó. Vem ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Ali, tá vendo? Bem ali é a creche, ó. Esse azul. Então, era muito... É bem pertinho de casa, né? Como vocês viram ali, ela é bem pertinho de casa. Então, era super tranquilo. Agora eu tô aqui, ó, com a lista de materiais. É, do que vai precisar. Então, agora eu vou chegar em casa, vou tomar um banho que eu tô suando, suando, suando. E é isso, ele ficou super bem lá, tá, pessoal? Porque ele já conhecia a professora, as professoras ele já conhecia, as crianças já conheciam ele. Uma das crianças é nosso vizinho, então, assim, é tudo tranquilo, sabe? Então, e mudou o horário, tá, pessoal? A partir de amanhã ele vai começar 1h30, vai sair às 4h30, por aí, 5 horas, mais ou menos. E é isso, tô cansada, quando eu chegar em casa eu falo mais pra vocês. Então, Emma, as latas de leite do Christian. Temos aqui buscar, né? Vai ele, com vergonha. Fugindo de mim com a câmera aqui no corredor. Tá vindo aqui. Bater lá na parede, cara. Na garagem. Vai, coloca lá na garagem, vai. De lead? Tá tocando de marcha?
Tira da Chegou! Relaxa. Puxa pra trás assim. Desliga o carro. Tá cozinhadinha. Chegamos! Então, pessoal, o Crisinho já chegou em casa agora, a gente já foi buscar ele. Eu vou mostrar aqui pra vocês algumas coisinhas que a gente comprou da lista de materiais dele. E algumas coisas ainda faltam. Ele tá aqui contando pra mim como é que foi, né, meu amor? Conta como que foi, tu gostou? Foi muito legal hoje, o teu primeiro dia? Hã? Conta pra mami. Como que foi? Tu sentiu saudade? Tu brincou com as crianças? Tu brincou? Lindo! Ui! Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu vou virar e vou mostrar aqui rapidinho pra vocês. Aqui eu comprei algumas coisas. Aqui são papel cartão, são folhas de EVA. Aqui um pacote de balão que foi pedido, a gente comprou esse. Aqui vai ser o caderno de portfólio, que agora lá eles não usam mais aquelas pastas pretas, sabe? Pra colocar as atividades, elas colam aqui no caderno. Daí a gente comprou esse aqui que eu achei bem legal, que dá pra fazer a capa, sabe? Mas não sei se eu vou deixar esse aqui, se eu vou colocar uma fotinho dele. Vamos ver como é que vai ser. Duas colas glitter, giz de cera, a gente comprou desse aqui mais curtinho, uma cola tenaz e folha ofício. Por enquanto a gente comprou só isso. Aí, mais essa fraldinha aqui pra deixar lá também. Por enquanto a gente comprou só essas coisas. E conforme vai indo, a gente vai comprando. E amanhã ainda tem as coisas da pai, que provavelmente vai vir mais coisa pra comprar, né? Então é isso. Vou lá fazer o mamazinho dele agora. Olha só, meninas, vim aqui mostrar pra vocês como é que ficou o caderninho do Christian. Olha que bonitinho que ficou. Ó, coloquei a fotinho dele, o nominho dele, né? Christian de Souza Moraes. Ó, fotinhos dele de Natal. E ficou assim. Ai, ele tá com tosse! Nossa senhora! Coitadinho, olha só! Que tosse! Então ficou assim, ó. Eu terminei aqui, agora eu vou separar todas as coisinhas ali, colocar o nome dele nas coisas. E é isso. Então, meninas, eu vim aqui agora pra dar o meu parecer pra vocês de como é que foi, como é que eu achei desse primeiro dia. E eu vou começar dizendo pra vocês que foi a primeira vez que eu desci com ele de cadeira de rodas. Ano passado, eu levei ele já de a pé, né, com ele no colo, e também não foi uma experiência muito boa, não. Mas, assim, vou dizer que de cadeira eu fiquei com um pouco de medo, mas foi muito melhor, então eu vou continuar levando ele de cadeira de rodas, né. Porém, eu fiquei com um pouco de dor na minha perna, não sei o que aconteceu, acho que porque faz muita pressão assim na perna, né? Então eu fiquei sim com um pouco de dor, mas falando sobre a creche, eu já conheço elas, então assim, né, não tenho nem o que falar. Eu gosto muito do atendimento delas, gosto da professora do Christian, super me identifico assim com ela, ele super se identifica com ela também, o Christian, né? E elas me falaram que ele chorou um pouco. Ela falou que ele chorou até bastantinho, assim, mas elas logo acalmaram ele e ele dormiu, ele acabou dormindo daí. E depois que ele acordou, foi tudo ok. Ele ficou feliz, elas trocaram a fraldinha dele, ele tava super risonho. Então, assim, tudo ok. Pra primeiro dia, eu acho que ele foi bem. Agora ele tá dormindo. Quando ele chegou em casa, ele ficou super conversador. A gente perguntava as coisas pra ele, ele respondia. Então, assim, tava super feliz, super contente. Só o primeiro dia, né? Esse é o relato só do primeiro dia, então veremos os próximos aí e espero que vocês gostem de nos acompanhar, espero que vocês continuem nos acompanhando, mas então é isso, tá? Um beijo, fique com Deus e até amanhã!